amigos, apaixonados por carros, decidiram se tornar sócios, a fim de oferecer benefícios de proteção veicular. Hoje, o empreendimento já completou 5 anos e vem apresentando grande crescimento. Então, a Global começou com um sonho de empreender em comum, meu e do Ricardo. O Ricardo, que veio do segmento automotivo, apaixonado por veículo. Eu, que sou oriundo do segmento de corretagem de seguros, entendemos a importância de proteger o bem, e a Global assim nasceu no ano de 2014. Então, no começo nós tivemos algumas dificuldades, até mesmo de encontrar pessoas que comprassem a nossa ideia, que entendessem o projeto. E ao decorrer da caminhada, nós encontramos algumas pessoas que nos ajudaram com muita fé, com muita dedicação, com muito trabalho e empenho, a nós chegarmos até onde nós chegamos com êxito. Graças a Deus, a gente, nos últimos dois anos, nós tivemos um crescimento de 400% da nossa base de associados ativos atual. E os benefícios mais procurados pelos associados são os relacionados à proteção dos seus automóveis. Ela é um clube de vantagem. Ela gera várias vantagens para o associado. Hoje, a maior procura por esse clube de benefício é a proteção veicular, onde a gente tem a cobertura de roubo, furto, colisão, incêndio, enchente, danos a terceiro. 75% dos veículos que rodam hoje no Brasil não podem contar sequer com a proteção de um seguro. Vindo na contramão desse fluxo, essa empresa oferece diferenciais para a inclusão dos automóveis. O principal diferencial hoje da Global é que nós somos a única associação do mercado que fazemos instalação nos veículos a partir de R$15 mil. E para manter o alto índice de crescimento, a empresa aposta no desenvolvimento dos seus colaboradores, como a Cíntia, que conta a sua trajetória dentro da companhia. Eu comecei na Global em agosto de 2015 e eu comecei como auxiliar de cobrança. Eu acreditei no projeto da empresa, eles acreditaram no meu potencial e eles investiram em mim. Quando eu comecei, a empresa tinha 12 funcionários. Eu consegui uma formação aqui dentro. Hoje a empresa tem 148 funcionários e, com muito orgulho, hoje eu exerço um cargo de gestão estratégica dentro da Global. Os empresários têm planos de ampliação do número de associados para o futuro. Nossos planos são ousados. Hoje, o segmento de veículos, só 25% da frota brasileira se enquadra no perfil tradicional da seguradora. Os outros 75% não se enquadra. Hoje nós temos em torno de 30 mil associados e temos o objetivo de até 2021 chegar a 100 mil associados.